Fala aí, galerinha, beleza? E aí, tudo bem? Nós estamos aqui para fazer mais um vídeo falando sobre o cascudo, a pedido aí dos nossos amigos, clientes, nossos amigos inscritos aí no nosso canal. Aqui, como vocês podem ver, isso é uma variedade de cascudo, gente. Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever no canal, clique em gostei, ok? Desculpa aí, gente, tá fazendo assim em modo de pesquisa que vocês podem mesmo pesquisar. Porém, a gente pesquisando e explicando para vocês fica melhor, né? O que nós queremos mostrar para vocês hoje é essa beleza, essa raridade. Como vocês podem ver, aqui é um cascudo abacaxi de 6 centímetros. Olha que coisa linda, pessoal! Que coisa linda! O cascudo comum que vocês podem ver, ó. Todos eles têm uma boa função no aquário, gente. Por quê? Porque eles se alimentam de sujeiras, se alimentam de dejetos, de micro-organismos que tem dentro da sua água. E para uma boa biologia é sempre bom você ter um dele dentro do seu aquário, porque além de ele mostrar essa beleza exuberante que ele tem, ele faz um trabalho bacana e super importante no seu aquário, porque ele vai manter o pH da água estável, pois ele está se alimentando de micro-organismos, aqueles micro-organismos que podem causar amônia na sua água, entendeu? Vamos dar uma lida mais sobre ele aqui na Google, né? Vamos saber mais ou menos como é que, de onde ele veio, tá, gente? Vocês vão me acompanhando aqui, ó. Aqui na Wikipédia fala que o cascudo é uma designação comum aos peixes siluriformes da família Loricaridae, também conhecido como o cachimbal, acari bodol, bodol, cari. Os loricaridae são peixes exclusivamente de água doce que vivem em rios, lagos da América Central e do Sul. Tá vendo, gente? De onde veio? Aqui vocês podem ver as ordens dele. Aqui, ó, botei. Vocês podem ver aqui, ó, tem a etimologia dele, é um acari, é proveniente do termo tupi, o acari. A descrição: os cascudos caracterizam pelo corpo delgado revestido de placas ósseas e pela cabeça grande, e a boca localiza-se na face central, e em algumas espécies é rodeado por barbas. Estes peixes vivem no fundo dos rios até cerca de 30 metros de profundidade e alimentam-se de lodo, vegetais e restos orgânicos em geral. Ao contrário do que muitos afirmam, ele não limpa o fundo do aquário e não se alimenta dos detritos e dejetos. Aí, pessoal, como muita gente fala aí, até eu mesmo falo, né, que o chupa-pedra, que muita gente fala que é o cascudo, tá falando aqui na Wikipédia que ele não se alimenta nem de detrito nem de dejeto. Só que a gente pode observar, quando a gente bota ele no aquário, se a gente pôr ele num aquário que tiver cheio de alga, cheio de lodo, que é aquela água verde, você vai perceber que quando você bota um cascudo, um chupa-pedra, ele limpa, entendeu? Ele passa a limpar mais, o seu aquário começa a ficar mais transparente, porque ele se alimenta daquela sujeira que está ali, entendeu? Então, isso é visivelmente claro. Aqui no site fala que ele não se alimenta de sujeira, porém podemos ver que ele se alimenta de sujeira, sim. Sujeira que falamos que, tipo, não é sujeira, né? São dejetos que formam a biologia da água, que tá ali no aquário, que vocês acabam observando que fica ali na parede do aquário devido à água. A água bate a devido à luz, a luz bate na água, que a água muda de cor porque tá fazendo ali, como é que se diz, tá levando um raio, né? Os raios da luz, e criando aquela água verde. Então é um peixe muito bacana para se pôr em aquário, um peixe exótico, chama muita atenção por sua beleza, por sua boniteza. Vamos ler mais aqui. Eles são usados também na gastronomia, muito parecido na região amazônica. Este peixe possui até mesmo festival, onde todos os tipos de iguarias são preparados, incluindo sanduíche, pizza e outros pratos. É um peixe também que eles consomem vivos, entendeu?